tapete bem grandão. Olha o tamanho que é, tá? É bem grande. O Bruno tá chegando. Já tá. Subindo o tapete. Oi, gente, já cheguei ao final do tapete. Agora eu vou fazer o bico, que é o acabamento, né? O biquinho dele. Ele ficou assim, ó, desse tamanho. Depois eu vou medir quanto que ficou. Sei que ele ficou grande. Esse tapete, ele não é difícil de fazer, muito facinho. Agora é o acabamento, o finalzinho dele, que é o bico. Para fazer o bico, você vai precisar fazer uma correntinha de 3 pontos, aí passa a linha na agulha e vem aqui, ó. Vendo? Fez 3 pontos alto, né? Colocou no mesmo lugar. 3 pontos alto, uma correntinha 3, né? Agora, você vai fazer, você não vai fazer ponto alto, você vai, e nem vai passar a linha na agulha. Vai diretamente no mesmo lugar, vai colocar a agulha e puxar, ó. Ficar assim, ó. Agora, você vai vir aqui, ó, sem correntinhas, puxou, né? Caminhou um pontinho, ponto baixo. Agora, você vai fazer uma correntinha de 3, 1, 2, 3. 3 pontos. Passar a linha na agulha, aí vai vir, pular um espacinho, ó, e vai vir aqui, ó, no próximo. Vendo? Vai fazer mais 3 pontos alto. 2, 3. Sem passar a linha na agulha, vai vir no mesmo lugar e faz um ponto baixo. Ó. Vendo como ficou? Aí, vai vir aqui de novo, mais um ponto baixo, seguido, um pouco mais na frente. Aí, vai fazer mais 3, uma correntinha com 3 pontos, vai passar a linha na agulha e vai vir, sempre deixando um espaço para não ficar muito próximo. Ó. Aí, continua a mesma coisa.
até chegar ao final. Chegando ao final, você corta a linha e pronto. É um bico bem simples, né? E fica com acabamento bem bonito. Entendeu? Como ficou, tá vendo? Ele vai ficar inteirinho assim. Quando eu chegar lá no final, quando eu terminar, aí eu mostro pra vocês como que ficou o resultado e também quanto que ele mediu. Ó, ele é bem grande. Entendeu, gente? E olha essa touca. Eu que fiz. Gostaram? Cachecol também, ó. Tá muito frio aqui, ó. Tô com duas toucas, ó. Muito frio, muito. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Olha, vamos fazer hoje este tapete. Eu vou começar ele aqui para vocês verem. É um tapete redondo. Esse eu acabei de fazer, mas já vou dar início em outro para fazer o vídeo aula para vocês, tá bom? Na verdade, eu já tava fazendo o vídeo aula já dentro desse, mas o começo eu não fiz, então eu vou fazer agora. Então, olha, é um tapete redondo. Tá muito sol aqui. Tá frio, mas tá sol. Saindo algumas restas da janela. Essas gradinhas aqui, a resta da janela. Olha, gente. Então, vamos dar início o nosso tapete. O bico que eu terminei de fazer. Tapete grande, redondo. Inteirinho no ponto baixo. Vamos começar? De um novelo de 1,8 kg, ficou esse. Agora, esse daqui eu vou fazer outro tapete. Aí eu não sei o tamanho que vai ficar. Tá? Nesse mesmo modelo, vou dar início. Quando tiver pronto, eu venho com os dois já pronto pra vocês verem. E também, nesse mesmo vídeo, vai sair o resultado desse segundo. E quanto que mediu. Você vai pegar o barbante. Esse barbante aqui é o número 8. Tem gente que faz com anel mágico, já eu não começo com anel mágico, eu começo assim, ó. Aí vem aqui, ó. Põe a agulha aqui e segura aqui, ó. É tipo uma laçadinha, né? Aí eu venho aqui, ó. Pronto. Agora vamos fazer uma correntinha de... Não sei quantos pontos. Vamos ver aqui, ó. Tem 2, 3, 4, 5, 6. Aí você vai medindo, tá? Vamos fazer mais 7, 8, 8 pontinhos.
fechou o cerco aqui. Agora, aqui dentro desse cerco, nós vamos trabalhar tudo com ponto baixo. Sem passar na agulha, viu? Sem passar a linha na agulha. Tudo assim, ó. Você vai encher esse cerco aqui, tudo com ponto baixo. Olha. Vai encher tudo. Tudo assim, ó. Esse tapete, ele não tem segredo. O único segredo dele, pra ele não ficar chapéu e nem ficar babadado, você tem uns truques aí, um segredinho, mas é só isso. Olha, eu não contei quantos que eu fiz aqui de ponto baixo, não contei, que aí depende do seu ponto, né? Olha, só sei que ficou assim, ó. Se você quer isso aqui menor, só fazer menos ponto. Só desmanchar e fazer menos ponto aqui, ó. Se você quer menor. No caso, eu fiz 8, né? Vamos ver com 7. Olha. Tá vendo? Aí vai enchendo, que nem eu falei. Essa pontadinha aqui, ou você esconde aqui, depois você corta o que aparece a pontinha, ou você já corta ela pra descartar. Se fizer assim por cima dessa ponta de linha, ela vai ficar escondida aqui. Senão, você pode cortar ela. Tá vendo, gente? Que não tem segredo. Você viu que ficou menorzinho? Com 7 pontinhos, ó, com menorzinho. Menorzinho fica melhor, né? Fica mais bonitinho. Agora, aqui você vem, faz isso aqui, ó. Fechou o cerco. Deixa eu cortar essa ponta pra não atrapalhar nós, ó. Cortei a pontinha. Agora, aqui, gente, nesse começo, aí que tá o segredo. Você vai trabalhar meio ponto aonde você fechou esse cerco, ó, meio ponto. Aqui já, em seguida, você vai pôr mais outro meio ponto, ó, tá vendo, ó? Ó. Aí, você põe no mesmo lugar mais um, ó, sem passar a linha assim na agulha, não precisa, só assim. Aí, você vai dar a volta inteirinho, assim, dois pontos, dois meio ponto, assim, ponto baixo, dentro do mesmo, no mesmo lugar, ó. Tá vendo? Ó. Se você ver que tá ficando muito, você vai achar que vai ficar muito cheio, você faz um ponto, no lugar você faz dois pontos baixo, e no outro você faz só um ponto baixo. No caso aqui, eu tô fazendo os dois na carreira em seguida inteirinha, porque depois nós vai começar outra carreira só com um ponto baixo. Ó. Pode ver que eu fui o cerco inteirinho com dois pontos baixos no mesmo lugar. Porque se você não fizer assim, o seu trabalho vai ficar que nem um chapéu. Ó. Pronto, agora chegou aqui no final. Aí, você vai puxar a linha aqui, ó. Tá vendo? Olha como que ficou, ó. Tá vendo? Agora, nós vai, sem fazer correntinha, sem passar a linha na agulha, nós vai trabalhar aqui, ó, nesse próximo é furo aqui, ó, meio ponto em todo eles, vai trabalhar inteirinho com meio ponto, ó,
Aí, não precisa pôr mais dois meio ponto no mesmo lugar. Põe só um. Agora, se você vê que ele tá ficando com buco, você vê que ele tá fechando, tipo um chapéu, você faz dois meio ponto no mesmo lugar. E no próximo, você faz só um. Porque senão ele vai ficar muito cheio de babado. No final do seu trabalho, você vai ter que desmanchar. Porque ele vai ficar um tapete redondo, mas todo cheio de babado. Ó. Vamos fazer aqui pra vocês entenderem. Ó, tô fazendo só meio ponto. É, meio ponto. Ponto baixo em cada furinho, ó. Um pontinho baixo, sem passar a linha na agulha. Eu falo meio ponto, gente. Eu não sei se é. Eu falo meio ponto, ponto baixo. Ó. Tá vendo? Inteirinho nele em volta, ó. Daquele cerco primeiro que nós fez. Fechando com dois pontos baixo. Em cada furinho, nós vai fazer inteirinho. É só um ponto baixo em cada furo. Agora, isso tudo depende do ponto de vocês. Se vocês tiver o ponto muito apertadinho, vocês faz dois. Aí, vocês é quem sabe. O meu ponto, ele não é tão apertado, não. Ó, comecei a próxima carreira. Aí, eu vou fazer dois pontos baixos em um furo. No próximo furo, eu vou fazer só um ponto baixo. Aí, eu vou vendo se eu tenho condições de fazer dois pontos baixos no furo só, se ele não vai ficar fechadinho, aí eu vou fazendo. E se não, eu faço um ponto baixo. Aqui eu tô fazendo dois e um, dois e um, ó. Pra ele não ficar no final do trabalho, não ficar que nem um chapéu. Aí você vai falar, ai, mas o meu trabalho, ele ficou que nem um chapéu. E quando eu ponho no chão o tapete, ele não fica sentadinho no chão. Ele fica erguido no começo. É isso aí, você tem que ir aumentando o ponto. Em cada furo, você faz dois pontos. Aí, se você vê que vai ficando muito aberto, você faz só um meio ponto. E assim por diante, até o final dele, até o tamanho que você desejar do seu tapete. Então, esse modelo é só isso. Não vai fazer outra coisa a não ser esse ponto aqui. Ponto baixo. E trabalhando dessa forma. Pode ver, ó. Aqui nessa segunda, nessa... Aqui já é a terceira carreira que eu tô fazendo. Eu já fui colocando um ponto baixo em um furinho. No próximo, eu já fiz dois pontos baixos. No outro, já fiz um. Pra ele não ficar muito fechado no começo. Ó. E lembrando, não tem emenda, viu? Vai diretão, ó. Aqui, ó. Já vou fazer um ponto só. Baixo. Ó. Vamos ver até o final aqui. Que mais ou menos, você que faz seu trabalho, mais ou menos, você sabe onde você começou, né? Que nesse trabalho aqui de ponto baixo, de vez em quando você faz isso aqui. Aí, você, mais ou menos, você sabe aonde começou. Tá vendo aqui, ó? Se eu for, ó, tá vendo aqui, ó? Se eu for aqui, ó, no próximo, ele vai ficar bom, mas no final eu posso ter um problema. Aí, então, eu venho aqui com um, no mesmo furo, no mesmo lugar que eu coloquei um, eu coloco mais um, ó. Aí, o próximo eu já faço um só. Senão, no final também eu vou ter problema. Então, é assim, você vai controlando o seu trabalho, assim, o seu tapete dessa forma, ó. Tá vendo? Como que ele já tá grande? Ó, e ele, de vez em quando você tem que fazer isso, e ele não tá fechando e nem tá abrindo muito. Aí, ele vai crescendo e vai ficando largo dos lados e ele vai ficando a forma do tapete. No final, você tem um trabalho bem
assim, trabalho com sucesso, né? Não precisa estar desmanchando porque você não gostou do começo, você não gostou do meio, né? Então, é isso aí. O tapete redondo nesse modelo aqui é desse jeito aqui que eu faço. Aí depende também do ponto da pessoa, né? Se a pessoa tem um ponto maior, mais largo ou mais apertadinho, aí você vai aumentando ou diminuindo, depende do seu ponto. E também da linha que você trabalha, né? Ó, tá vendo? Aqui eu já vou fazer dois, ó. Que você já percebe automaticamente que ele dá uma fechadinha. Então, você já faz dois. Aqui já vou continuar com um, ó. Ó. E assim até o final que você deseja que seu tapete fique. Ó. Olha o resultado dele aqui, ó. Tá vendo? Olha. Certinho pra vocês verem. Ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu vou pôr ele no chão pra vocês verem como que ele vai ficar. E no final, eu vou trazer os dois prontos pra vocês verem. Com todas as medidas. Vou pôr ele aqui no chão e eu vou trazer. Olha aí, gente. Como que ficou o tapete, olha. Olha o comecinho dele aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui foi o primeiro que eu mostrei pra vocês, mas o outro vai ficar a mesma coisa. Tá vendo que ele ficou bem assentadinho no chão? Às vezes, no que você joga no chão, ele pode ficar meio erguidinho, é só você passar bem a mão assim, porque aí ele vai assentando, né, certinho, que ele é novo, né? Ó. Tá vendo? Olha o biquinho dele. Que bonitinho, ó, que ficou, ó. Bem simples, mas ficou legal. Eu gostei. Então, eu vou terminar o outro, aí eu mostro os dois e a medida pra vocês como que ficou, tá bom? Oi, gente, o resultado do tapete foi esse. Ele tá medindo 84 centímetros. Olha. 84 centímetros. Coloquei aqui em cima da minha mesa para melhor ser para vocês verem. Aqui tem dois tapetes. Os dois do mesmo tamanho. Aquele novelo de linha deu para fazer os dois com esses 84 centímetros. Aí ficou esse daqui. Dá para ter feito mais duas carreirinhas? No último tapete, dava. Mas aí, eu fiquei com medo de não dar na hora de terminar. Falei, é melhor que sobra do que faltar e depois ter que desmanchar pra fazer o bico, né? Então, ficou esse daqui. Ó, pode ver que já dá pra ver até o final do... que é onde que é enrolada a linha, né? Então, ficou bem pouco. Mas eu vou deixar aqui, porque eu vou fazer mais trabalhos para essa minha cliente, aí eu continuo, que ela deu a linha. É, quem trabalhou comigo foi essa agulha. Eu não sei a numeração. Ó, bom, mas foi essa agulha aqui. É, então, é esse o resultado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aula deste tapete. Você vê que não tem segredo, ó, só vai aumentando. Se caso precisar, ó, ele não ficou babado, ele não ficou chapéu. Ó, aqui, ó, o comecinho, ficou bem assentadinho. Então, agora vamos ver o outro de baixo, que é o medo mesmo, o modelo. E eu creio que o mesmo tamanho. Olha, gente.
Vamos ver se deu o mesmo tamanho, né? Vamos conferir. Aqui ela tinha dado 84 centímetros. E vamos ver este. Que esse daqui foi o primeiro que foi feito, viu? Peraí. Deixa eu arrumar certo aqui. Tem que colocar certinho, né? Aqui em cima. Olha. Olha, gente, 84 centímetros, tá vendo? Que esse, no caso, foi o primeiro que foi feito, também deu a mesma metragem do segundo. Então, é isso aí, o vídeo-aula desses tapetes redondo, feito num ponto, eu falo que é meio ponto, ou ponto baixo, né? Aquele ponto bem miudinho, olha. Ó. Aí, você vai aumentando aonde deve aumentar e vai diminuir aonde que tem que diminuir. Aí, conforme seja o seu trabalho, do jeito que vai ficando, você vai arrumando, né? Então, trabalho concluído, né? Fiquei muito feliz com esta encomenda. Essa cliente, ela já conhece ela há muito tempo, ela é da minha igreja, a irmã Lúcia. Ela eu já fiz bastante coisa para ela, mais tapete, trabalho para um trabalho da netinha dela, um cachecolzinho com touca e faixinhas de cabelo. E olha, agora os dois tapetes. E com esta linda orquídea, né? Olha, esta orquídea eu ganhei do meu filho ontem. Olha que linda. Para enfeitar mais ainda. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, comenta, compartilha, dá o joinha de vocês, tá? E compartilha com mais alguém, porque aqui é um vídeo aula, né? E ele é bem, não é muito longo. E eu creio que vocês vão entender. Não tem segredo, do começo ao fim. É o mesmo ponto, só muda o biquinho, né? Já tá explicando aí como que faz. E eu gostei muito, muito, muito. Pode ver que ele ficou bem sentadinho, né? Ó. Gostei muito. Então, que gostoso, né? Olha aí, dois trabalhos lindos e maravilhosos. A responsável aí, e olha o que ficou de tudo isso daí, 1,8 kg, ficou isso aqui, ó. Ficou porque, que nem eu falei, tive medo de não dar, né, pra fazer o acabamento, então, ficou isso aqui, mas isso aqui não é desperdiçado, não, vou fazer outro trabalho pra ela quando vir, que ela vai querer que eu faça mais outro tapete. Então, é isso aí, gente. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. O que vocês acharam da minha orquídea aqui do meu filho Bruno Eduardo? Isso aí. Tchau!
someone. Is this normal?